Um cafezinho é sempre bom. Chego até você com mais um quadro na fita. Este novo tempo que nós estamos vivendo, os membros do Apóstolo Adoração e do Movimento Eucarístico Jovem, trazendo esse quadro na fita. Eu quero estar na fita, eu quero estar com a fita do coração de Jesus. E você também que é devoto, você que é membro do Apóstolo Adoração, do MEG, deve desejar sempre estar no coração de Jesus. Estar na fita quer dizer estar seguindo corretamente as instruções. E nesse tempo do novo normal, nós estamos fazendo este quadro, levando formação até você. Eu quero trazer para você hoje mais um membro importante do Apóstolo Adoração a nível de Brasil. É minha amiga Elizabeth Beth, da Arquidiocese da Paraíba. Ela é a grande coordenadora. Beth é advogada. Beth, nós viajamos juntos no encontro com o Papa, os 175 anos do Apóstolo Adoração. Também Beth é mãe de Luana, que é um membro muito forte no Movimento Eucarístico Jovem daquela diocese. Luana esteve também com o Papa, com aquele encontro dos jovens do MEG com o Papa. Então, nesta alegria que nós queremos ouvir nossa amiga, nossa irmã Beth, a quem eu mando um abraço para toda a Arquidiocese da Paraíba, para todos os membros do Apóstolo Adoração, aqui tomando meu cafezinho na fita com Jesus. Eu quero estar e quero que você também esteja. Vamos escutar essa grande amiga, que ela tem coisas muito importantes para nos informar, para nos oferecer, porque o membro do Apóstolo Adoração, um devoto do coração de Jesus, um membro do MEG, tem que estar sempre na fita. Quero deixar este livro para um coração altar, coração de Deus aberto, ansioso por se revelar. Da Arquidiocese São Salvador da Bahia, do Apostolado da Oração e MEG. Eu sou Elizabeth Couto, sou aqui da Arquidiocese da Paraíba, sou a vice-coordenadora e também sou assessora adulta do MEG, né? E eu estou aqui muito grata pelo convite de Padre Valso e de Cristina para partilhar com vocês um pouco da Palavra de Deus hoje, né, com vocês. E para iniciarmos, vamos fazer nossa oração, né, gente? Vamos nos encontrar um pouquinho com Deus, né? Vamos se colocar na presença de Deus. Louva ao Pai por meio dela,
acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Santo Espírito, tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse o coração dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos do Senhor consolação por Cristo Senhor nosso. Deus nosso Pai, eu te ofereço tudo que Deus, minhas orações e obras, meus pensamentos e palavras, minhas alegrias e sofrimentos, em reparação de nossas ofensas, em união com o coração do teu Filho Jesus, que continua a oferecer-se a ti na Eucaristia pela salvação do mundo. Que o Espírito Santo que guiou a Jesus seja meu guia e meu amado nesse dia, para que possa ser testemunho do teu amor. Com Maria, Mãe de Jesus, rezo especialmente pelas intenções do Santo Padre para este mês, para que os recursos do planeta não sejam saqueados, mas partilhados de forma justa e respeitosa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meus irmãos, o convite que me foi feito para partilhar com vocês foi sobre esse mês, como nós estamos vivenciando o mês da Bíblia, né? Abre tua mão a teu irmão, que é o tema escolhido pela igreja para a gente aprofundar neste mês. E esse tema, ele está no livro específico, que é o Deuteronômio 15, 11. Né? Deuteronômio é um livro que vai falar da aliança de Deus com seu povo e das sábias orientações de Moisés, que vai mostrar os caminhos, né, e corrigir os desvios do seu povo. E Deus se manifesta através das pessoas para que essas pessoas possam ir aos outros e transmitir a vontade de Deus. Porque Deus usa cada um de nós. Ele usa a mim, usa você, usa outra pessoa. Então, Moisés é esse canal de Deus com o seu povo. Né? Então, no livro da Deuteronômio você vai ter essas orientações. Né? E o núcleo central do Deuteronômio está justamente nos 10 mandamentos, que foi a lei dada a Moisés. E os 10 mandamentos, Jesus vai resumir em dois, né? Então, lá em Marcos 12, 28 a 34, se você tiver sua Bíblia, você acompanha. Nós vamos encontrar o seguinte: chegou-se dele o escriba que o ouvira discutir, e vendo que eles responderam bem, indagou dele: qual é o primeiro mandamento de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro de todos os mandamentos é este: ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás ao Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu espírito e de todas as tuas forças. Aí Jesus acrescenta o segundo mandamento: eis aqui o segundo: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. O que que a gente pode observar aí, né? Que Jesus resumiu esses 10 mandamentos, né, em dois. Por que dois? Porque todos dois falam do amor. Porque o amor bíblico de Deus, ele não se limita exclusivamente ao sentimento, né? A uma expressão sentimento. Ele vai muito além disso aí. Né? O amor bíblico é aquele amor que ele vai fazer o bem, né? Que você vai partir do, não só do seu sentimento, mas da partilha de fazer o bem a seu irmão, né? E Paulo, né, ele vai dizer na 1 Coríntios 13, 4 que o amor é benfazejo, ou seja, que quando eu amo,
Eu não fico só no, eu gosto, isso, não. Eu me preocupo, eu quero ajudar, eu quero partilhar, eu quero fazer alguma coisa pela pessoa, pelo irmão que necessita, pelo irmão que me procura, pelo irmão que me ama. E nisso nós, o apostolado, assim, vivenciamos muito, né? Porque a gente leva a devoção para o coração de Jesus. Então, se espera que o apostolado da oração tenha esse coração semelhante ao coração de Jesus, aquele coração cheio de amor, aquele coração que quer dividir, que quer amar, né? Deuteronômio é um livro rico em reflexões morais e éticas, né? Então, se você ainda não leu o livro de Deuteronômio, vá lá que você vai encontrar várias reflexões para a sua vida. Ele tem como preocupação promover a justiça, a solidariedade, né? A ajudar a viúva, o órfão, né? E os mais necessitados. Então, lá está tudo isso, onde ele vai descrever o que é que a gente deve fazer, como a gente deve se portar, como é a nossa ética, como é que a gente deve se portar nesse mundo que a gente, tão difícil hoje que a gente está, de ética, de moral, né? Que a gente às vezes até se desencanta. Mas Deus já previa tudo isso e já mostrou tudo isso, né, a Moisés, de como tratar seu povo e como ensinar o seu povo, né? São leis humanitárias, né? Eu fiz algumas coisas aqui para vocês, que eu acho que é importante, né? Desse livro, que eles trazem leis humanitárias e nos faz olhar para a realidade eclesial e social e está em sintonia com vários eventos e situações. Nessa dimensão, nós, como Rede Mundial de Oração, Apostolado da Oração, né? Serviço Eclesial da Igreja, porta aberta, né? Para a graça de Deus, para o serviço, né? Somos convidados, somos chamados a viver essa dimensão do amor de Deus. Nesse tema de hoje, que para nós é muito propício, porque nós estamos vivendo um tempo de pandemia, onde a gente não consegue professar ainda a nossa fé como gostaríamos. Quantos de nós, idosos, pessoas que são de missas diárias, pessoas que são de caminhadas, estão impossibilitados de receber a Eucaristia, de ir à igreja, embora a igreja já abriu, mas com números limitados, com todos os cuidados, né? Então, assim, a gente não está com condições ainda de professar esta fé. Mas tudo de Deus tem uma razão e um motivo. Então, se de um lado a gente passou por momentos de privações, momentos de medo, a doença, com a morte, com muitas pessoas que morreram, por outro lado, a gente abriu a nossa igreja doméstica. A gente passou a conviver melhor com as nossas famílias. A gente fez tempo, que antes nós não tínhamos tempo. A gente passou a ter tempo para poder falar com os irmãos, para poder ficar em família, ouvir um ao outro, né? E a dimensão do amor de Deus, né? Quando a gente fala de abre tua mão ao teu irmão nesse tema, que é um tema muito rico, e se a gente for falar, a gente vai ter muita coisa. Eu sei que vocês estão com várias pessoas falando sobre o tema, e que coisa maravilhosa, né? Eu estou aqui em João Pessoa, sim, eu não falei a vocês, mas eu sou da Arquidiocese da Paraíba, mas de João, da cidade de João Pessoa, né? A minha paróquia aqui é a paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E eu estou aqui podendo hoje partilhar com vocês. Isso foi graças à pandemia, porque a gente passou a fazer lives, né? E conversar uns com os outros nas dimensões de onde a gente estava.
Então nós abrimos a nossa igreja doméstica, né? Nós, nesse momento, a gente nunca viu tanta manifestação de solidariedade. Quantos irmãos fizeram live, quantos irmãos procuraram arrecadar alimentos, procurando os mais necessitados, ir aos abrigos. Então, nessa dimensão de como foi ser ajudado, quantas pessoas foram ajudadas. Mas aí eu tenho uma reflexão com vocês sobre a questão do abrir a mão ao teu irmão. Muitas vezes a gente pensa que se limita exclusivamente e a gente dá um alimento, a gente dá uma ajuda financeira, a gente fazer algo material. Mas com experiência própria, eu sei que é muito mais que isso. É você ir ao encontro realmente do seu irmão. Porque existem pessoas que têm tudo isso. Tem uma casa boa, tem bens, tem tudo isso. Mas essa pessoa precisa da tua presença. Essa pessoa precisa do teu amor. Essa pessoa precisa que você vá ao encontro dela. Que você leve a sua palavra de carinho, o seu conforto. Muitas vezes, eu atendo até telefone, gente, de pessoas que ligam para mim. Eu já passei uma noite dessas, agora na pandemia, eu fiquei até tarde da noite ouvindo uma pessoa idosa conversando comigo. E assim, eu até partilhar que é uma coisa muito minha, pessoal. E minha filha disse, como que a senhora fica uma hora dessa? Ainda nesse telefone. Mas eu entendi que aquela pessoa que estava ligando para mim era uma pessoa que estava muito sozinha, né? Que ela estava se sentindo sozinha, se sentindo, precisando falar com alguém, precisando conversar com a pessoa, precisando que alguém ouvisse. E isso é retestemunhar a Deus. A gente precisa fazer isso com nossos irmãos. Ah, é um idoso. Ah, é uma pessoa. Ah, morri, sabe? Eu não aguento mais. Não, gente, a gente tem que parar e refletir que a gente tem que levar esse amor do coração de Jesus, esse amor de Deus, né, para o nosso irmão. Eu me lembro muito bem que eu comecei o Fundo Médio aqui na minha paróquia. Nessa época a gente não tinha assessor adulto e nem assessor adulto, nem era só coordenadores. E a gente fazia lições nas casas, a gente dividia os grupos de um adulto para criança, para cada criança, adolescente, e a gente ia visitar as famílias. E um dia que eu ouvi muita palavra, eu senti a presença de Deus na fala daquela criança. A gente ia visitar umas famílias carentes, aí ela olhou para mim e disse assim, ô tia, por que é que a gente só visita a pobre? E eu parei assim, fiquei pensando, eu disse, é uma realidade, você está certo. A gente tem que visitar mais os ricos também. Eles precisam conhecer a Deus, né? Precisa desse amor de Deus. Então, gente, isso é um pouco, nosso tempo é restrito, mas é um pouco que eu tenho para partilhar assim com você, com vocês, né? Eu espero que tenha ficado alguma coisa no coração de vocês, que possamos, nesse mês da Bíblia, colocar nossa Bíblia em destaque, né? Colocar, ler com todo o nosso coração, né? Que a gente possa não só ler, mas viver verdadeiramente essa palavra, que a gente possa se alimentar dela, que a gente possa ter esse carinho todo especial, que ela não seja um adorno nas nossas estantes, nas nossas casas, mas sim aquela palavra que vai nos alimentar e fortificar. Eu quero deixar aqui meu abraço, meu carinho a todos vocês e dizer que aqui a gente está sempre disponível e que vocês, esse grupo seja sempre próspero, que o apostolado seja sempre vivo,
seja esse sinal da presença de Deus dentro da igreja. Um abraço a Padre Falso e a todos vocês. Ajude a manter a Igreja do Santíssimo Sacramento do Passo, sede arquidiocesana do Apostolado da Oração e MEGE, Rede Mundial de Oração do Papa. Participe da campanha No Passo de Jesus, Devoto de Coração. Informações pelo WhatsApp 719-8769-8929. Seja você também um benfeitor da Igreja do Passo, a Igreja do Pagador de Promessas, a Igreja do Coração de Jesus.